Munique. Sou de Portugal, da Guia da Foz. Aqui do Distrito Federal. Em Manaus, no Amazonas. De Niterói. Em Poland. Costa Rica. Peru. São Paulo, Brasil. I am from Costa Rica. From Indonesia. Sou aqui da sede de Aracaju. Sou da sede de Rondônia. Da regional de Goiânia. De la sede de Panamá. From the team of Colombia. Quem te falou 약 2년에 걸쳐서 장기적으로 진행되는 브라질의 대규모 게임 젠 프로젝트입니다. A Game Jam Plus é muito mais do que uma maratona de desenvolvimento de videojogos. A Game Jam Plus junta várias pessoas desenvolvedoras para desenvolver os seus protótipos e modelos de negócio. Sino que gracias a todas las etapas de este proceso tienes oportunidades adicionales no solo de aprender gracias a mentores internacionales, sino de colaborar con gente de alrededor del mundo y ojalá quedar con un proyecto sumamente robusto bajo el brazo. Gera todo un ecosistema para que essas pessoas tenham acesso a networking, mentoria e aceleração para levar as empresas indies para outro patamar. O objetivo da Game Jam não é apenas desenvolver o jogo assim, mas também é encontrar grandes talentos. Isso é uma oportunidade de criar o seu produto e de fazer você conhecido para o mundo. Eu tive a oportunidade de conhecer pessoas de todo o mundo. From all over the world. A primeira etapa vai acontecer agora, dia 20, 21 e 22 de outubro. 20 ao 22 de outubro. 20th to 22nd of October. Em sedes pelo mundo inteiro. E as inscrições começam agora em setembro. Então já marca na agenda e não perde essa oportunidade. E bom, Game Jam Plus 행사를 통해 저희와 함께 새로운 기회를 가져보시길 바라겠습니다. Game Jam Plus, VR Plus One. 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 So join us in VR Plus One.